Nessa tua passagem pelo Vitória, o fato de ter o escudeiro ao lado te ajuda? Eu acho que a informação é que vocês dividem o quarto, vocês estão sempre muito próximos, né? Isso te deixa mais confortável? Te ajuda no ambiente, até na cidade, no clube, ou não faz diferença? Ajuda, ajuda. Eu me lembro que na época, quando eu cheguei no Flamengo, eu não entendia nada do português. Era muito difícil para mim entender, falar pior. Então você ficava em meio de nada, não sabia nada. Parecia que estavam falando chinês. É? Então hoje já conheço a língua, escudeiro está todo o tempo comigo, brincamos, o mesmo pai, o mesmo costume. Então lógico que ajuda, é muito legal ter comigo do lado e mais também dentro de campo, porque ele é um grande jogador.